Então, rapaziada, como vocês viram pelo título aí, estamos aqui com o Civic, né? E é o seguinte, rapaziada, hoje a gente vai explicar para vocês aí qual que é a diferença, né? Quais são as diferenças do LX pro EX, velho. Eu decido o tema do vídeo é relativo com o tanto que vocês fazem a mesma pergunta, tá ligado? O tanto de mensagem que eu recebo igual. Uma cacetada de gente já me chamou no... Já me mandou mensagem já no Instagram, já comentou aí nos vídeos também. Qual que é a diferença do Civic LX pro EX? Eu acho que a principal, né, a... Nossa, olha que tesão de Mustang. Nossa senhora, olha que tesão. Tá porra, bexiga. Nossa, que da hora, mano. Top, hein? Cê é louco. Então, e a galera tem essa dúvida, né, do LX pro EX, certeza que é porque o EX... Ah, rapaziada, meu Deus do céu. Ah, não, tá certo. Achei que tinha errado o caminho aqui. Certeza que é porque se pergunta isso, porque tá impossível praticamente, né, velho? Acho que é mais fácil você ver o Saci do que você achar um Civic manual EX, né? Quem procurou, quem quer comprar, sabe o que eu tô falando. Não acha por nada, por nada, por nada, por nada, por nada. E se você achar, os caras tá pedindo em 30 mil, tá ligado? Pra mais até, eu já vi anúncio. Entendeu? Então os caras tá pedindo muito caro no carro desse daqui, né? No EX manual, rapaziada. E todo mundo concorda que se você quer se divertir com o carro, né, quer ter o controle total dele, né, na dirigibilidade, tem que ser um carro manual, não tem o que fazer. Então já vou adiantando pra vocês, rapaziada. Esse meu aqui, tá, pra quem não sabe, e pra quem sabe também, ele é um modelo LX, entendeu? É um modelo LX. E as coisas que mudam de um pro outro, rapaziada, são as seguintes. Vocês vão ver que, pô, não é muita coisa, tá ligado? Não é muita coisa assim. Então, rapaziada, o que muda é o seguinte: o EX, né, ele vai ter algumas coisas a mais, né, obviamente. E essas coisas são, por exemplo, o ABS, né. É, muita gente aí acha que isso é indispensável, né, carro ABS, que precisa ser ABS e tal. Realmente é uma segurança maior, tá ligado? Mas eu nunca levei nenhum tipo de susto, pelo carro não ter ABS, tá ligado? Tipo, eu nunca passei nenhum sufoco por não ter ABS, né, rapaziada? Óbvio que você tem que ter noção, né, mano? Que se você lacrar o pé, as rodas vão travar. Então é só você não lacrar o pé, simples, tá ligado? E o que é aquilo lá, rapaziada? Não, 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 não. Não, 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 não. Nossa senhora, mãe. Eu vi um carro agora, cara, um Logan, com aerofólio. Você é louco. Acho que a câmera não pegou, não. Tá, outra coisa, rapaziada, é o farol de milha. Também ele já vem original, tá ligado? Ele já vem original de fábrica, farol de milha, né? Mas esse aqui, como não vem, eu instalei por conta própria. Outra coisa que o EX tem é... Ai, lombadinha lazarenta. É, aqui, ó, luz interna. Tá vendo? Essa luz aqui, ó, pera aí. Essa luz aqui, ó, foi o que eu coloquei, tá ligado? Por quê? Porque originalmente do LX, ele só vem essa daqui, ó. Só vem essa daqui, tá ligado? E só aquela no meio, rapaziada, é muito pouco, mano. É muito pouco. A noite faz falta, tá ligado? A noite é ruim. Aí, deixa eu soltar o fogo. Tá, porra! Aí eu coloquei essa aqui, tá ligado? Pra dar uma auxiliada, né? Porque ele não vem. Outra coisa que o EX tem. Agora é uma coisa aí que acho que a maioria sabe, né? E é uma coisa que é a parte principal, né, rapaziada? Posso dizer assim. Tá tudo sob controle, tá? Eu sabia que o cara ia virar ali. Mentira, nem sabia que ia ser tão perto assim. É... VTEC, rapaziada, VTEC. O EX tem VTEC, né? Acho que é por isso, né, rapaziada, que todo mundo quer o EX. Nossa, velho, eu quero o Honda, velho. VTEC, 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 Honda, velho.
meu Deus do céu, tem que ter VTEC, não sei o quê. E rapaziada, não é bem assim, tá? Não é bem assim. Se você pensa isso, cara, você não você, tipo, nunca teve um Civic desse, você não entende muito sobre, tá? Mas pode ficar sossegado que se você é esse tipo de pessoa que se encaixa nessas situações, se inscreva no canal que eu vou te explicar, cara. Vou te explicar. O que acontece? Tem um vídeo falando sobre eu falando se compensa colocar VTEC nesse daqui, tá ligado? Porque tem como, né, colocar VTEC nesse. É só trocar ali o cabeçote, é uma coisa assim ali, né? Só que é o seguinte, rapaziada, o VTEC desses modelos aqui, de Civic aqui, esses mais antigos, eles não funcionam tão bem do que o mais novo. Do que o K20, por exemplo, tá ligado? O VTEC do K20, do Civic SE. Aquilo sim, o VTEC realmente funciona, tá ligado? Que você sente a diferença, né? Agora o VTEC desse Civic aqui, rapaziada, cara, você não sente diferença. Se sentir ali, porra, é muito, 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 muito pouco, entendeu? É, em barulho. Ah, esse barulho do VTEC abrindo. Cara, esse Civic aqui, rapaziada, o VTEC desse Civic aqui, né, ele não faz barulho dele abrir, tá ligado? Não faz barulho abrindo. E se fizer também é muito, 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 muito pouco, né? Não faz aquele barulho agora. Cara, o K20 é surreal. O K20 é surreal, né? Dá pra escutar pra caralho o VTEC abrindo. Agora esses aqui não. E tipo assim, e rapaziada, consequentemente, como o X tem VTEC, ele tem aí também 127 cavalos. Enquanto esse daqui tem apenas 109. São aí, acho que uns 25 cavalos a mais, não? Ah, não sei, tá uns 20 cavalos mais ou menos, né? Sei lá, não consigo fazer conta agora. Só que uma curiosidade, rapaziada, que ninguém fala. Eu fui ver hoje na ficha técnica pra fazer esse vídeo e, rapaziada, descobri um negócio, cara. Vocês botam fé que o EX, não sei se é por causa do VTEC, eu não sei, ele é mais pesado que isso aqui. Ele é tipo assim, ele é um... Esse aqui tem 1090. O EX tem 1100 e pouquinho. 1100 e... Não lembro, que dá uns 50 quilos a mais. Tá ligado? Cara, eu fiquei de cara, velho. De cara. Porque eu não sabia disso, velho. Não sabia. Ou seja, ele é um pouquinho mais forte, mas também ele é um pouquinho mais pesado. Entendeu? Então é por isso que a galera fala que se botar os dois lado a lado, o LX e o EX, cara, vai dar praticamente a mesma coisa, tá ligado? E se o EX não tiver com saúde, é capaz disso aqui levar ainda, tá ligado? Isso é muito interessante, né, velho? Não sabia que era mais pesado não, velho. Tá, deixa eu pensar aqui outra diferença dos dois. O moral da história é o seguinte, rapaziada. Provavelmente vai ter algum outros detalhes aí, né, do EX que ele tem e o LX não, que eu vou deixar de citar, né, porque eu não lembro, tá ligado? Mas são detalhes, tipo assim, são essas coisinhas, sabe? Também aqui, ó, cortei em piloto automático. Tem um negócio aqui pra piloto automático, lembrei também, o EX, tá ligado? Então realmente ele vai mais completinho, né, rapaziada? Mas assim, na minha opinião, se quer ouvir umas boas verdades agora, deveria ser uma diferença aí de, sei lá, mano, 4 mil reais mais ou menos, 5 no máximo, a diferença dos dois modelos. Mas a galera tá pedindo muito, a galera tá exagerando, tá ligado? Fora que não acha lugar nenhum. Então, a galera tá totalmente fora da casinha aí. E se você quer um Civic desse e quer, porque quer que seja EX por causa do VTEC, cara, recomendo você assistir esse vídeo de novo, tá? Se você ainda pensa assim. Aí se você assistir e continuar pensando, beleza, mano, paga aí a grana que você tiver aí
pra comprar o EX aí manual. Que a galera tá pedindo um rim. Então é isso, rapaziada. Se você quiser acompanhar esse projeto aqui, que tá só começando, deixa o like aí, se inscreve no canal, tá? Pra não perder nenhum vídeo. Tudo que eu faço nesse carro aqui eu mostro pra vocês. Eu dou várias dicas também. E é isso, rapaziada. Tamo junto e valeu.